una mayor cohesión, conciencia y acción. Y no supera la subestimación y hasta el rechazo que han estado teniendo de la política. Los compañeros que se consideren intelectuales orgánicos, el partido y las organizaciones políticas pueden ayudar sobre ello, pero no pueden sustituir el proceso de autocrecimiento de cada uno de ellos y el respeto que le debemos, siguiendo su ritmo y sus necesidades y escuchando. Por tanto, es fundamental que la política sea reconocida en toda su legitimidad. Es un problema muy específico de América Latina hoy, donde esta negación de la política ha traído tantos problemas. Uno de los méritos precisamente de Evo Morales y su movimiento es que reconoció a la política, le dio lugar a la política y no rechazó la política. Y algunas de las insuficiencias, fallos, descalabros inclusive, que han tenido movimientos sociales muy importantes en América Latina, ha sido su rechazo a la política, su incapacidad de comprender que hay que participar en la política y no hay que negar la política. La famosa tesis esa de cambiar al mundo sin tomar el poder, que en definitiva es un rechazo de la política. Yo todavía estoy esperando la experiencia histórica donde se cambia la sociedad sin tomar el poder político. Sería muy interesante para que todos íbamos a aprender mucho de esa experiencia de existencia. Lo subalterno no solo constituye un agente activo, sino que se trata de formar una conciencia teórica y política y una capacidad de crítica de sí mismo, no solo de la sociedad, que le permita superar sus propias debilidades e insuficiencias. Deben convertirse realmente en verdaderas fuerzas de acción, de lucha subalterna, y superar las oscilaciones, las ambigüedades que en gran medida lo caracterizan. Y en este contexto yo quiero hacer una referencia, tomándome unos minutos, del caso de la población de los pueblos originarios, de los indios y mariachi. No puedo entender que nosotros tratemos subalterno Gramsci y no establezcamos la relación con mariachi. Personalmente, creo que esto es imprescindible. Y una de las grandes contribuciones de José Carlos Mariátegui fue entender que los grupos indígenas no solo eran clases sociales, sino que también tenían como grupos dentro de la sociedad, no limitados a clases, porque inclusive como clase pueden pertenecer a distintas clases, tienen una serie de características especiales, inclusive ellos mismos están reivindicados. Y nos encontramos hoy que esto se convierte en esencial. En primer lugar, siempre fue esencial, pero ahora más todavía. En primer lugar, porque por primera vez en la historia de América Latina, los pueblos indígenas en algunos de los países han pasado a pasar a la vanguardia de la lucha. Los indios siempre han luchado, desde la conquista y la colonización. Cualquiera que conozca un poco de historia de América Latina sabe que lucharon en el siglo XVI, en el XVII, en el XVIII, en el XIX y en el XX. Por falta de rebeliones, guerras y luchas, no. Pero han logrado ponerse al proscenio, ponerse de lado, ponerse en la vanguardia en algunos casos, por varias razones. Primero, porque han superado las demandas solamente localistas y específicas de ellos. Las mantienen, pero han abierto su visión sobre la sociedad e incorporaron demandas de otros grupos sociales. En el caso de Bolivia, con Evo y el mar, donde una de las cosas que hicieron fue defender la cuestión del agua, que no era una demanda de los grupos originarios, sino de otros grupos subalternos de la sociedad. Segundo, han asimilado la política y la necesidad de la política. Superaron el rechazo de la política. Y tercero, se han podido presentar con un proyecto de nación, con un proyecto de sociedad válido para todo un país y no con demandas limitadas.
En América Latina, esto es claro para nosotros, en algunos países, sin la participación protagónica de los movimientos indígenas, no hay revolución, no hay cambio. Y esto no es el etnicismo, no es el etnicismo que estaba yo rechazando hace unos segundos y que a mi juicio está también con razón rechazado por Gramsci, sino es reconocer que aquí nos encontramos con las características de que se es clase social y a la vez indio. Porque en el caso de Bolivia, en las grandes plazas, por ser indio, no por la clase social, por el simple hecho de ser indio, no podían atravesar las plazas. Entonces usted, esa lucha indígena general, no la puede limitar a la lucha de clase, pero tampoco puede marginar, ignorar la lucha de clase. Y eso fue lo que, una de las muchas cosas que vio Mariátegui. Y yo lo que veo es precisamente, quizás sin utilizar este vocabulario, un Mariátegui que ya nos abrió el camino del uso de esta idea ampliada de subalterno que está en Gramsci y que ya Mariátegui venía aplicándola a las necesidades de América Latina. Es decir, la cuestión cultural también juega aquí un papel. Y por ahí se nos cuela la cuestión religiosa, porque en estos casos está ligada. Ahí tenemos, en el caso de América Latina, una situación seria en que tenemos que buscar la sabia dialéctica entre el respeto a esas creencias y cuando alguna de esas creencias, como está ocurriendo ya hoy en una parte de Bolivia, se convierte en un elemento de irracionalidad social que impide que los subalternos terminen, sí, no terminen, sigan adelante el proceso revolucionario, no se estanque como se está estancando en Bolivia y nosotros podamos finalmente lograr en la praxis, en los hechos de la transformación social, la emancipación, que es el objetivo, la emancipación con el concepto de Gramsci de clases y grupos subalternos desarrollados para las condiciones de América Latina, incorporarla a la lucha y que sea una de nuestras banderas y una de las concepciones metodológicas, tácticas y estratégicas que nos guíe a todos, tengamos o no población indígena. Hasta aquí. Aqueles, principalmente, mas não só, os estudiosos da área de educação procuram muito, que é um livro realmente importante nessa discussão, está esgotado, na verdade se esgotou muito rapidamente. Bom, dito isso, eu passo a palavra para a Rosimeire. É democratizado pelos meios da internet. Boa noite a todas as pessoas aqui presentes. Eu gostaria de iniciar agradecendo a Marcos e toda a organização do evento, convite para mais uma vez participar do seminário sobre Gramsci, que ele tem organizado com tanto sucesso e com muita participação, que é
algo muito interessante na universidade hoje, ter um público tão grande. E também parabenizar a organização do evento por ter conseguido o recurso da CAPES para poder viabilizar materialmente também essa oportunidade. Eu gostaria de dizer que esse estudo sobre grupos subalternos foi bastante explorado aqui pelas pessoas que me antecederam, em relação aos cadernos, em relação ao que já foi falado a respeito do conceito de subalternidade, de como são os grupos subalternos. Eu fiz algumas notas que eu gostaria de expor sobre o tema, mesmo porque a questão da saída da posição subalterna e a conquista da hegemonia se coloca no plano da educação, que é o plano no qual eu trabalho, e já conhecemos bastante também a estreita relação que Gramsci estabelece entre pedagogia e hegemonia. E eu gostaria de começar a minha exposição falando dos dois textos que eu gostaria de destacar. Não sei se vai funcionar isso. Não. Vai funcionar. Dos dois textos que eu gostaria de destacar sobre o conceito subalterno, que são os trabalhos do Budig, que é muito difícil pronunciar esse nome, que é de 1999, sobre o conceito subalterno, e também o trabalho do professor Marcos Del Rio, que está aqui ao meu lado, sobre a emancipação do subalterno, Gramsci, emancipação do subalterno. Então, tendo em vista esses dois trabalhos e a leitura dos cadernos, eu gostaria então de fazer essa exposição de alguns pontos. Principalmente assim, primeiro, tanto o Del Rio quanto o Joseph focalizaram o problema da abordagem do conceito pelo grupo italiano, Subaltern Studies Group, ligando os estudos pós-coloniais, procuraram recuperar o debate de Gramsci sobre as vicissitudes do conceito de grupos subalternos, bem como as dificuldades para o seu estudo, tanto Marx quanto, se bem que o estudo do Marx é posterior, 2007, é bem mais amplo do que o estudo do que eu tive acesso do Joseph Budig. Ambos também evidenciam que o exame do conceito de grupos subalternos está ligado ao conceito de sociedade civil e de hegemonia. Ambos também ressaltam que a construção da hegemonia se dá na sociedade civil e que a superação de condição de subalternidade requer que os grupos subalternos saiam da fase que Gramsci chama econômica corporativa do Estado para elevar-se à fase de hegemonia político-intelectual na sociedade civil e tornar-se dominante na sociedade política. Então, ambos falam nisso. Mas existem diferenças da proposta de como se dá essa emancipação, essa saída da condição da fase econômico-corporativa, a fase economicista, como é que seria? Então, se ambos os autores têm clareza da polêmica de Gramsci com Sorel a respeito do espírito de cisão, que é algo que Gramsci retoma também no caderno 25, como estratégia para a conquista da hegemonia no campo cultural, há diferenças de abordagens do assunto. Budig defende que o caminho para uma bem elaborada concepção de mundo para os grupos subalternos seria uma concepção contra-hegemônica da sociedade. Então, o que vem a seguir, vocês estão lendo aí, é uma citação do texto do Budig. A luta contra o domínio da minoria sobre a maioria, para ser efetiva, deve ser fundamentada numa bem elaborada concepção contra-hegemônica da sociedade e sobre a capacidade de difundir tal concepção, de fazê-la penetrar em todos os estratos e em todas as instituições, atividades que requerem justamente a sociedade civil. Vamos agora ao espírito de cisão, que é o conceito de Sorel.
Mas em Marcos Del Rui não menciona o conceito de contra-ginomia. Em Marcos não fala desse conceito como referência para que os grupos subalternos superem essa fase econômica corporativa do Estado, essa fase de desagregação. O autor mostra o debate de Gramsci com as ideias de Sorel sobre o anarco-sindicalismo e o espírito de cisão. Então, o que vem a seguir é uma citação também do texto do Marco Del Rui. Em Sorel, critica a permanência na subalternidade cultural ao liberalismo por manter a divisão entre o econômico e o político. A concepção teórica da organização dos trabalhadores estritamente no campo econômico, educados em torno do mito da greve geral contra o capital e o Estado político, era insuficiente para criar uma situação nova de hegemonia. Exatamente por negar política e atividade cultural revolucionária. Então, a proposta do Sorel, que era da greve geral, assim como de Rosa do Luxemburgo, era contrária, era um terreno que não criava condições para essa emancipação ou a ruptura com a condição de subalternidade. Sorel e o espírito de cisão. No que diz respeito ao espírito de cisão, Marx deu um remédio à autoatividade das massas e à formação da vontade coletiva. O movimento de emancipação só pode partir da autoatividade, esse é Marx que fala, de sua autonomia, da cisão às dominantes. Gramsci interpreta o Príncipe de Maquiavel exatamente para destacar esse personagem imaginário como a representação da vontade coletiva autônoma que se auto-organiza em oposição à ordem social vigente, gerando uma cisão que contesta subalternidade. Essa demanda, todavia, uma reforma moral e intelectual, uma transformação cultural de grande envergadura histórica que supere e substitua a cultura da velha classe dominante. Mas, afinal, aí é minha questão. Haveria ligação entre contra-hegemonia e espírito de cisão? Por que Gramsci acolhe criticamente o conceito de espírito de cisão de Sorel e o propõe como referência para a ruptura com a condição de subalternidade dos grupos sociais? Os grupos subalternos. Então, vamos ao... Eu não... Vou me delongar muito sobre os grupos subalternos, uma vez que ele foi bastante explorado aqui, retomando apenas alguns aspectos. Gramsci conceituou os grupos subalternos como desagregados, nós vimos isso, com concepções de mundo não unificadas, submetidas à hegemonia dos grupos dominantes. E aí diz Gramsci no caderno 15. Como, num certo sentido, num certo estado, a história é a história das classes dirigentes, assim, no mundo, a história é a história dos estados hegemônicos. A história dos estados subalternos se explica com a história dos estados hegemônicos. A unidade histórica das classes dirigentes ocorre no Estado, e a sua história é essencialmente a história dos estados e dos grupos de estados. Mas não é necessariamente... Não é necessário crer que tal unidade seja puramente jurídica e política, apesar dessa forma de unidade ter sua importância e não apenas formal. A unidade histórica fundamental pela sua concretude é o resultado das relações orgânicas entre Estado ou sociedade política e sociedade civil. As classes subalternas, por definição, não são unificadas e não podem unificar-se até que não possam se tornar Estado. A sua história, portanto, está entrelaçada àquela da sociedade civil, é uma função desagregada e descontínua da história da sociedade civil e, por essa via, a história dos estados ou grupos de estados, que liga também à história da classe subalterna. Os grupos subalternos, eles se apresentam uma concepção mecanicista da história e dos conflitos na sociedade, principalmente a concepção fatalista e determinista, como se o modo de superar a exploração do sistema capitalista viesse de suas próprias crises, que é o mecanicismo.
Trata-se de uma concepção a qual os subalternos se agarram como esperança para superar as vicissitudes da vida. Contudo, Gramsci considera tal concepção desagregada, incoerente, não unitária e sem crítica, sendo também irresponsável por depositar na força das coisas a solução dos problemas como se a vida e a história tivessem em si uma racionalidade. Os subalternos se agarram ao pensamento fatalista para movimentar sua existência. Subalternos aqui relaciona-se à situação de indivíduos que acreditam na força das coisas como se houvesse uma entidade acima das pessoas movimentando sua própria vida, que pode ser de caráter religioso, fatalista, enfim. Mas é a força das coisas, vai, as coisas vão acontecer independentemente da minha participação, independentemente da minha vontade, independentemente da minha inserção e do meu engajamento. Mas quando a crítica acontece em relação à própria concepção do mundo, tornando-se clara e unitária, ocorre o processo de elevação do subalterno a dirigente, o que o torna responsável sobre a história como seu artífice. A mudança é não apenas do modo de pensar, mas também do modo social de ser. O subalterno deixa de ser uma coisa para ser um protagonista. Vejamos agora hegemonia e vontade coletiva. Como os grupos subalternos são vontades desagregadas, são fragmentados, não tem uma unificação, Gramsci propõe como agregar essas vontades, como criar uma vontade coletiva que tenha o mesmo fim, dando unicidade aos propósitos das classes subalternas, de tal modo que ela possa se unificar em torno de um projeto que possa torná-la hegemônica. Então, ele analisa esse problema de uma concepção de mundo, dessa vontade coletiva, que viabilize a ação de massa, porque toda transformação da realidade depende de uma ação de massa, mas depende de uma concepção de mundo também. Ou seja, o que pensar, como pensar uma concepção de mundo, como identificar ideias que congreguem, que unifiquem as vontades fragmentadas, no sentido de dar condições às massas para tornar essas ideias, pôr essas ideias em prática, que seria então a materialização que se dá pela política dessas ideias. Segundo Gramsci, para converter uma ideia numa ação de massa, é necessário que uma multiplicidade de vontades desagregadas, com fins heterogêneos, se solidifique na busca de um mesmo fim, sobre a base de uma mesma base comum, idêntica à concepção de mundo. Foi desse modo que, através da história, uma nova vontade coletiva tornou-se suficientemente forte para transmudar-se em uma ação com poderes para derrocar dominância de outra vontade coletiva, retirando-lhe a força de coesão, dissolvendo-a e substituindo-a. Gramsci afirma que a instância onde se busca obter o consentimento ativo das massas, formando-se uma vontade coletiva, é a sociedade civil. Ele esclarece de forma inovadora que o crescimento e a organização da sociedade civil expressam o alargamento do Estado moderno à instância estatal, seu momento ético, seu momento educador, seu momento de formar essa vontade coletiva. A concepção de hegemonia é desenvolvida por Gramsci visando um duplo fim, e isso é muito importante e marca todos os cadernos de Gramsci. Primeiro, retirar do marxismo os elementos economicistas que o impregnaram ao ser divulgado pelo movimento operário. Então, essa é uma tese que já deve ter sido bastante discutida nesse congresso, como tirar os elementos economicistas do marxismo, esse de que a força das coisas levam à crise do capitalismo, leva ao próprio final do capitalismo, basta acreditar nas crises e esperar que as forças das coisas vão levar à sua ruína. Segundo ponto, elevar a capacidade dessa teoria de responder a novas questões propostas pelas mudanças históricas.
como enriquecer o marxismo? Como fazê-lo capaz de responder a novos problemas que Marx, por exemplo, não tinha conhecido? A mediação entre esses objetivos, segundo Gramsci, está localizada na forma da revolução permanente, refere-se à criação dessa vontade coletiva, ou de uma vontade coletiva, para converter a proposta política de transformação da sociedade numa prática social. Isso é, uma vontade coletiva capaz de propiciar a materialização de uma ideia, tornando-a história através da ação política coletiva. Para formar o homem coletivo, é necessário obter uma unidade cultural e social. A vontade coletiva, porque a consciência coletiva, como união dos quereres desagregados, que constitui os grupos subalternos, só se forma depois que a multiplicidade unificou-se através do atrito de indivíduos. Então, é um processo de base, não um processo de cima para baixo, mas um processo que passa pelo atrito também. O campo de formação de uma vontade coletiva é a cultura. Ela unifica, nos seus vários graus, uma maior ou menor quantidade de indivíduos em estratos numerosos. Então, Gramsci vai dar uma importância enorme à cultura, à reforma intelectual e moral, como o campo de formação dessa vontade coletiva. Voltando a Sorel e o espírito de Sorel e o espírito de decisão, Gramsci vai debater com as ideias dele, principalmente ele vai falar desse soreliano espírito de decisão. A formação de uma vontade coletiva leva Gramsci então a debater essas duas questões de Sorel: o mito, a ideia de mito, e o espírito de decisão. Essas ideias são discutidas por Sorel em Reflexões sobre a Violência, um livro de 1908. Que sustenta que é possível uma decisão com pouca violência graças ao mito catastrófico. O primeiro passo para que a classe operária pudesse tomar consciência de si seria seu completo isolamento, o qual lhe permitiria ficar pura da contaminação e interferência de vindas da burguesia corruptora. Do mesmo modo como os primeiros cristãos fundaram e conservaram sua moral, recorrendo ao sacrifício do isolamento, assim a classe operária deveria buscar sua própria identidade. E o estudo do cristianismo permitiria desenvolver o trabalho de pesquisa entre passado e presente, de modo a retomar a análise sobre a dinâmica que permitiria grandes revoluções. Eu não vou fazer um estudo aprofundado de Sorel, mas apenas indicar as relações que Gramsci estabelece entre a ideia de mito, que seria uma ideia que movimentaria as massas para uma unidade, criar uma vontade coletiva, e o espírito de decisão, que seria romper com as próprias concepções dominantes dentro do pensamento popular. Gramsci concorda com a tese de Sorel de que o cristianismo foi revolucionário em confronto com o paganismo, porque foi um elemento de completa cisão entre os defensores do velho e do novo mundo. E sobre o espírito de cisão, acrescenta: uma teoria é, pois, revolucionária na medida em que é elemento de separação e distinção consciente em dois campos, na medida em que é um vértice inacessível ao campo adversário. E levando em conta a questão do mito de Sorel e do espírito de decisão, Gramsci se pergunta, acho essa passagem de Gramsci muito interessante, porque mostra a dialética entre a destruição e a construção. Pode um mito, porém, ser não construtivo? Pode imaginar-se, na ordem das instituições de Sorel, que seja produtivo, de efetividade, um instrumento que deixa a vontade coletiva na sua fase primitiva e elementar do seu mero formar-se por distinção, por cisão, seja apenas com violência, isto é, destruindo as relações morais e jurídicas existentes? Porque, como vocês sabem, Sorel era o defensor do sindicalismo anarquista, da greve geral. Mas essa vontade coletiva, assim formada elementarmente, não cessará rapidamente de existir,
espalhamos uma infinidade de vontades individuais para que a fase positiva segue em direções diversas e contrastantes, siga direções diversas e contrastantes. Além da questão de que não pode existir destruição, negação, sem uma implícita construção, afirmação, e não em sentido metafísico, mas praticamente, isto é, politicamente, como programa de partido. Nesse caso, se vê que